Vamos lá então, conforme prometido, estou de volta agora para fazer a corrida sprint, a corrida curta da rodada dupla do Bahrein da Fórmula 2. E aqui vocês estão vendo, né? Já vai começar as eliminatórias para o Mundial já do ano que vem de esportes da Fórmula 1. O modo carreira aqui já estou indo para a corrida da Áustria e já teve mudanças no mercado de pilotos. Está tendo aqui o evento semanal do Grande Prêmio de Mônaco. Mas enfim, o foco desse vídeo e live, o vídeo para quem estiver vendo na segunda-feira, é a corrida aqui da Fórmula 2, a corrida sprint. Para vocês se situarem no campeonato, eu correndo com o Sérgio Sete Câmara, sou o líder. Eu tenho 31 pontos, levei os 4 pontos na pole position, os 25 da vitória e os dois da volta mais rápida. George Russell, segundo colocado, 18 pontos. Luca Giotto é o terceiro colocado. O Lando Norris é o quarto colocado. O Albon é o quinto colocado. Nyck de Vries, o sexto colocado. O Latifi é o sétimo colocado. O Gelael é o oitavo colocado. O Gunther é o nono. E o Roberto Merri é o décimo colocado. E aí, na inversão do grid, por essa corrida, o Gelael, que chegou em oitavo, vai largar na pole. O Latifi, que chegou em sétimo, vai largar em segundo. O Nyck de Vries, que chegou em sexto, vai ser o terceiro. O Albon vai ser o quarto colocado. O Lando Norris, o quinto colocado. O Luca Giotto larga na sexta posição. George Russell na sétima colocação. E o Sérgio Sete Câmara, eu correndo com o Sérgio Sete Câmara, vou largar na oitava posição, na inversão do grid. Da nona posição para baixo, o grid continua normal, do jeito aqui que vocês viram. Então tá aqui então, o resto do grid. O Gunther em nono, o Roberto Merri na décima colocação, Makino, Fukuzumi, o Markelov, o Aitken, o Antonio Fuoco, o Maine, o Bocolatti, o Lorandi, o Nico Cari e o Loz Deletrás, que abandonou a corrida. E confesso que eu não sei quem abandonou a corrida principal ali no final, quando eu estava prestes a vencer a corrida. Vamos lá então, corrida sprint, Fórmula 2. Vou deixar ela carregar e ir para intro. Agora grid invertido, mais bagunça, vou ter que tomar cuidado aí com o gerenciamento do desgaste dos pneus. Um pouquinho de demora. Segunda corrida. Os 8 melhores de ontem foram invertidos e todos estão se preparando para o que promete ser uma conclusão fenomenal para o fim de semana. Enquanto aguardamos o início de outra corrida incrível de Fórmula 2, vamos conversar com David Valcer. David, você, que foi o campeão da GP2, sabe nos explicar o que está passando pela cabeça desses jovens pilotos esperando ali no grid? Oi, Alex. É um prazer estar aqui. São momentos de nervosismo, sem dúvida. É importante ter tranquilidade, manter a calma e o foco na corrida que vai começar. A Fórmula 2 é muito competitiva e todos os pilotos sabem que precisam se enfrentar e ficar na disputa até o fim. Ser capaz de manter os nervos sob controle é uma parte importante do cotidiano desses pilotos e eles precisam estar acostumados a esse ambiente. Vamos ser pacientes para entrar na curva 1. Queremos estar numa boa posição para o resto da corrida. Boa sorte! Vamos lá. Pneu médio, como eu imaginava, mas aí é um pneu médio novo. Um pneu médio novo, guardado especialmente para essa corrida de domingo. Talvez eu pare. Não sei se eu paro, se eu senti muito desgaste do pneu. Estaria correndo o risco ou de me dar mal, ou de fazer a mesma coisa que o Charles Leclerc fez em 2017 e o Luca Giotto fez esse ano. Tá aqui, ó, oitava posição. Gelael na pole, hein?
Vamos segurar aqui na embreagem. Parece que está tudo em ordem nos ciclos da unidade de potência, então vamos nos concentrar em aquecer os pneus e freios. Vou tentar não parar. Vou tentar. É difícil. Mas aí eu teria que fazer a mesma coisa que o Leclerc fez em 2017, o Lucas Vilhotto fez esse ano. É sair nas últimas rotas de pneu novo e passar todo mundo que vem à minha frente. E o Velael largando na pole vai ser algo fácil ali pro Latifi, pro Nick DeVries. E o caminho ali tá aberto pro Lando Norris vencer a corrida. Porque quem tem mais carro é o Lando Norris. Tá ali o Gunther. Juntei o Nery, os outros dois que pontuaram. E lembrando que aqui na corrida sprint só pontua até o oitavo colocado. E se eu não estou muito enganado, a pontuação do segundo para baixo é a mesma que a Fórmula 1 utilizou de 2003 até 2009. A única diferença é que o primeiro colocado ganha 15 pontos. Claro, tem o ponto, os dois pontos da melhor volta da corrida. E aqui, não importa se o piloto está entre os 8 primeiros ou não, tem que estar entre os 10 para levar os dois pontos. Pontos esses que eu já levei na corrida principal. Eu não peguei direito quantas voltas vai ser nessa corrida. Acho que é 23, que a corrida principal foram 32 voltas. Acho que agora são 23. Como o próprio nome já diz, é a corrida mais curta do final de semana. Acho que o horário local é no mesmo horário onde aconteceu a corrida principal. As mudanças mesmo vocês vão ver em Barcelona, no próximo sábado, quando eu fizer as lives das corridas de Barcelona. Vou esperar lá o Deletraz chegar. O estante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes. Cadê o Deletraz? Vamos lá. Evitei ali que o MR rodasse. E quem apareceu aqui foi o Pagazu com Maquino. E o Latifi, eu vou marcando pontos. Pera aí, para não ter que reiniciar a sessão, é só usar um flashback. E dando na asa não dá. Isso é uma corrida de cabeça. Fórmula 1 aqui no grid da Fórmula 2. Pronto, já botei a posição de origem da largada, oitava posição. Esse foi ok. Agora fique alerta para as ameaças ao redor. Vamos ver se dá para ir para cima do George Russell. Dessa vez o Lando Norris está na frente do Lucas Vilhotto.
BR. Está aí tracionando mal, ó o merda. Aí tracionando mal e o Mery foi lá, quase me ultrapassou. O outro carro da Campos vem ali, ó, na minha frente, e do Jorge Russo. E o Vioto tá perseguindo o Lando Norris. O Latifi vai tentando abrir lá na ponta. A água móvel vai ser liberada já já. E aí o piloto vai abrir para cima do Lando Norris. É que, para falar a verdade, o Velael está prendendo ali os dois carros da Prema, estão prendendo todo mundo. Isso pode facilitar uma possível vitória do Latifi. Olha só como eu já abri para o Roberto Merri. O Latifi vai abrindo. O Latifi vai abrindo. Eu não sei se o De Vries já é o segundo colocado. A asa móvel já vai ser aberta agora. Estou me controlando para não tentar fazer uma besteira ali para cima do Jorge Messi. Aí, ó, o Jorge Messi não se resolveu. Então vai eu ali, ó, fazer a ultrapassagem para cima do Jorge. Meu carro tá rápido. Eu acho que eu já entendi que para essa pista aqui, a Fórmula 2, a pista do Bahrein, para a Fórmula 2, tem um certo grau de dificuldade mais fácil. Assim como também vai ser em Spa e em Monza. Aí já entrando já na fase final do campeonato. Saiu tracionado mais. Ó, vindo trancando. Vou tentar por fora. Agora quem saiu tracionado mais fui eu. Ó, o Jorge Wilson. Todo mundo usando água. Ok, perdemos a posição. Você. O Velael ali não tá dando mole pro De Vries, não. Eu consegui defender minha posição em relação ao George Russell. Mas o Jorge Wilson está perto. Enquanto isso, o Latifi superou o Velael na largada, vai tendo ali uma liderança tranquila. E o Velael não está dando chance do De Vries escapar. E assim os dois carros da Prema vão perdendo todo mundo que vem ali atrás, inclusive o Albon, que tem mais carro. Está ali os dois carros da Dance, os dois carros da Prema nas quatro primeiras colocações, e eu posso transformar em um sexteto caso eu ultrapasse o Luca Vioto. E aí ficaria dois carros da Dance, dois da Prema e dois da Carne aqui
nas 6 primeiras colocações. Aí de improve só mesmo a Campos e o... Aliás, só o George Russell, né? Porque o Merri tá na 9ª posição. Falar de melhor volta. Ficou para trás, ele está ficando mais. Já temos abandono. Acho que é o carro da trás, gente. Quem é? Ah, não, só rodou. Não abandono, não. Agora vai. O negócio é o seguinte: o Lando Norris se resolve lá com o álbum, ou então eu vou pra cima. E por enquanto, pra mim, tá tudo no lucro. Saí aqui do Bahrein com bons pontos. O álbum abriu ali a mesma temporada de caça em relação ao Velael. Olha o Landinho aqui. O Lando Norris não tá em condição de abrir asa, não. Está à sua frente. A diferença é de menos de um segundo. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 4 voltas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 46,9. E foi. O que eu não consegui fazer com o Giotto, eu consegui fazer com o Lando Norris. Agora a rota mais rápida é minha. É a pista do Bahrein para a Fórmula 2. Tem um grau de dificuldade muito mais fácil. A pista do Bahrein está muito fácil para a Fórmula 2. Eu tenho que correr com cabeça, não posso gastar muito pneu. E lá atrás o Roberto Merri tomando a 8ª posição do George Russell. E o álbum vai para cima do Velael. Ah não, De Vries. Velael que está em segundo ainda. Ou seja, se o Velael tivesse mantido a ponta, estava todo mundo preso atrás dele. Vai se repetindo então a história da corrida longa. Latifi é o líder. Isso aí. Nicolas Latifi, ou Latifi, porque é francês. Latifi nasceu na parte francesa do Canadá. Cadê, Rob? Então vamos ver se o De Vries consegue ultrapassar o Velael. Volta boa, essa não vem. O carro está sem arranhão. De novo, volta mais rápido. Para mim, liga, Vince. Vai ou não vai para cima do Velael? O Velael tranca ali certinho a porta do Nick De Vries. Daqui a pouco eu vou chegar. O Lando Norris vai chegar. Quem sabe o Roberto Merri vai chegar também. Ah, não. Ali já é o George Russell. O George Russell já retomou a 7ª posição. No momento é o vice-líder do campeonato e eu tô saindo do lucro, porque tem o Lando Norris entre a gente. Lá na Fórmula 1, ele é meu companheiro de equipe, mas aqui na Fórmula 2, ele é meu adversário direto, até o momento, na luta pelo título. Eu tenho quase certeza de que se o De Vries passar o Velael, ele abre. Tá perto. E o Latifi não tá longe, não.
acabei tirando do carro do álbum, acabei errando. O carro tá muito bem. Ou então, como eu disse antes, para a Fórmula 2, essa pista do Bahrein tem um grau de dificuldade muito fácil. Lá vai o De Vries. Tá muito colado agora o De Vries. Será que agora vai? O Delael está tendo uma boa tração na retomada de aceleração. Aí ele mexe ali na linha. E o Lando Norris, mesmo com o Delael segurando todo mundo aqui, o Lando Norris não consegue chegar. Tá perto, mas não consegue chegar na briga diretamente. Acho que vou ter que parar. Lembrando que na corrida sprint a parada não é obrigatória. Mas acho que eu vou parar. Vai ou não vai ver isso? O Latifi está na primeira posição. Voltou de lado. Mas o Gelael sempre fica na preferência ali por dentro. Está chegando ali no Lando Norris. Acabei tocando ali na traseira do carro do Albon. Mas como o Gelael está travando todo mundo, aí. Aí eu rapidamente chego aqui no álbum. Temos abandono. Markelov, o especialista das corridas de domingo, abandonando. Vamos ver. Cara, acho que agora o De Vries está mais perto. Vamos ver se agora vai. É que o Gelael, olha lá. Olha o que o Gelael faz. Ele sempre fica com a preferência por dentro. Então fica difícil pro De Vries. Ele vai dividir. Vamos dividir. É aí que eu e o Albon tem que tirar proveito. Eu muito pouco que o Xangelael não conseguiu ultrapassar o Nico De Vries. Muito pouco mesmo. Parado, hein? Acho que vai ter parado. Acho que tem que aguentar até o final esse pneu. Alvo está à sua frente. Menos de um segundo separa vocês. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 9 voltas. O tempo na última volta foi de 46,7. Você está tirando o décimo.
pensando seriamente em parar. É sempre tá o safety car mesmo aí que eu paro. Deixa eu ver o Lando Norris. Quando está atrás de você, nossa diferença atrás é de 2,1 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro do comissário já rodaram 9 voltas. O tempo da última volta foi de 1 minuto 47,0. O Norris está quase 2 segundos atrás de mim. O Delael sempre deixando a preferência para ele, ali do lado de dentro da curva. O lado do Norris está ficando mais para a pressão do Jorge Lúcio do que acompanhar de perto essa briga aqui pelo segundo lugar. E eu agora fiquei preso. Certo, todo mundo preso. Todo mundo preso pelo Delael. Pode ir novo. Coloquei na traseira do Alba. Estou muito perto do Alba. Saiu muito colado agora. Vamos ver. Ok, parece que seus pneus estão um pouco desgastados. A aderência ainda deve estar razoável, mas atenção, ela vai começar a cair. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 1,9 segundos. Beleza, vai? Vai nada, acho que eu vou parar. O flashback e tem mais um abandono. Olha o De Vries. Bandeira amarela virtual ativada. Se acelere e mantenha. Espero que fique até o final da volta. A bandeira amarela virtual foi ativada. A deletragem de novo. Informações sobre a deletragem. Parece que o problema é sério. O carro está saindo da pista. E esse virtual safety car que ficar até o final da corrida, ou até o final dessa volta, eu paro. Eu paro e vou pra cima de todo mundo. Vê se ser terminando, vamos passar a bandeira verde. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. É o que eu vou fazer. A corrida já tá chegando na metade. Tá o momento certo. Não é o ideal, mas é o risco. Estou ficando muito tempo preso atrás aqui. Os dois carros da Prema e do Alba. Ah, eu tenho um pneu macio novo. Eu vou parar no final dessa volta e vou colocar um pneu macio novo. Agora foi. Agora vai. Agora a preferência é do De Vries. Foi. Aí o Delael usa a asa. Eu vou parar nessa volta. O desgaste está muito alto no pneu. Mas que eu tente, eu não estou conseguindo economizar, então... É o risco, vou tentar fazer a corrida maluca do Leclerc e do Binotto. Vou chamar isso aí de tática maluca do Leclerc e do Luca Binotto.
Pelo aí, tá travando todo mundo aqui. E vocês vão ver como o De Vries vai conseguir ir embora lá na frente. Olha só. Olha só como o Gelael estava realmente travando todo mundo. E eu vou ter que sair igual um alucinado. Olha só como está o desgaste do pneu. Principalmente aqui do dianteiro esquerdo. Se eu continuar nesse ritmo até o final, ele chega. Vai estourar. Vamos ver se o De Vries vai tentar o ataque para cima do Latifi. Uma briga que esse ano vale o título na vida real, na Fórmula 2. Por mais que o Sérgio Sete Câmara e o Jack Aitken tenham chance ainda de brigar pelo título, parece que a briga está mais direta mesmo entre o Nick De Vries e o Latifi. Vamos lá. Vou botar em execução a tática de Leclerc e Luca Viotto, no momento que o George Russell faz a rota mais rápida da corrida. E agora não vou ter mais pena não. O McKinnon vai entrar na zona de pontuação. Parado na Fórmula 2 é demorada mesmo. E essa foi até mais um pouquinho demorada do que a parada lá da corrida principal. Na corrida principal eu fiquei acho que 5.7 parado no box. Vamos lá, vou ter 10 voltas para ver aonde é que eu posso me meter. Aproveitar que tá todo mundo com pneu gasto. Não é o ideal fazer o pit stop na corrida de domingo. Certamente no sábado que vem, quando fizer a live aí da rodada dupla de Barcelona, não vou fazer isso. O desgaste do pneu lá é baixo, mas aqui no Bahrein é muito alto. A pista do Bahrein gasta muito pneu, por isso eu parei. Os abandonos então do Nico K, do Lois Deletraz e do Arthur Martelot. A minha frente está o Nico Kari, que acabou voltando para a Fórmula 3 esse ano. Está correndo na Trident, já ali do lado do Pedro Piquet. Talvez no ano que vem ele volte e fique. O Nico Kari. O Nico Kari que junto com o Pedro Piquet são os pilotos mais experientes do grid da Fórmula 3 esse ano. O De Vries passou o Gelael, mas não tá. Ele não tá conseguindo abrir não. Mas vamos ver de pilotos novos o que eu consigo fazer. Já tem um segundo, mas não acertou. 5 segundos, praticamente 5 segundos e meio, a vantagem do Nico Kari. Cheguei agora na linha de chegada. Ó, sobrou um pedaço de carro. O Latifi vai ali tranquilo na liderança da corrida. 4 segundos só a vantagem do Nico Kari. Tá segurada. E ali está um carro da Trident, exatamente. Aqui porque ele corre na vida real, na Fórmula 3 esse ano. Eu tenho quase certeza que o carro que está ali é o carro do Ajuma Indy. Inicialmente começou o ano correndo lá no Japão, na Super Fórmula. Mas acabou voltando. Acabou voltando para a Fórmula 2, quando acabou o dinheiro do Bocolate, lá na Campos. E ele veio exatamente para correr no lugar do Bocolate na Campos. Ó, vou passar e vou passar voando pra cima daqueles caras ali. Aqui, ó. Cara, Lorandi. Falta mais rápido pra mim. 1:42. Continue assim.
Antes de eu parar, o George Russell fez a volta mais rápida, se eu não me engano, em 1:45. Eu não prestei atenção. E o Guiotto? Caiu muito o Guiotto. Mas como caiu o Luca Guiotto, hein? Tá muito mal o Guiotto. Chega pra lá no Nico Cari. Agora vamos lá pra cima do Alessio Lorandi. Lorandi é outro que eu não sei o que tá fazendo da vida esse ano, não. Junto com o Luca Giotto, não. O Antônio Fuoco. É aqui o Bocolatti. Bocolatti que no ano passado começou no grid da Fórmula 3 e acabou subindo pra Fórmula 2. Juliano Bocolatti à minha frente. Fisicamente falando, o Bocolatti lembra muito o Fisichella. Ele ainda tentou me fechar. O Marino está mais à frente. Vamos ver se dá certo essa minha tática de Luca Guiotto e Charles Leclerc. De parar, fazer um pit stop na corrida de domingo do Bahrein. No caso do Leclerc deu certo e é histórico, né? Tanto que a Fórmula 1 postou os melhores momentos daquela corrida do Charles Leclerc. A corrida de domingo da Fórmula 2 no Bahrein. Foi a primeira vitória do Leclerc na Fórmula 2. Ele fez um pit stop nessa corrida aqui de domingo. Voltou na 15ª posição e foi passando todo mundo até vencer a corrida. E quem estava exatamente à frente do Leclerc, lá na liderança, era o Luca Guiotto, que eu acabei de passar. E a disputa ali pela segunda posição continua intensa. Se eu continuar nesse ritmo, dá para me chegar naquela briga de novo no final. E aí eu passo. Eu tô de pneus novos. A brecha que o Maíra me deu. Logo enxerguei a brecha. Vamos lá, Tadasuki Makino. Que acabou voltando pro Japão. Tá lá correndo na Super Fórmula. Ó, sai pressionando mais. Já era. A minha frente é um pão de fogo. Sinceramente, não sei o que o Fuoco tá fazendo da vida esse ano. O que eu sei dele, né, que ele testou o carro da Ferrari após o Grande Prêmio da Espanha, lá em Barcelona, junto com o Charles Leclerc, reeditando a parceria dos tempos de prêmio aqui na Fórmula 2. Vamos lá, Antônio Fuoco. Antônio Fuoco que corre pela Charus, que era a equipe do Pietro Fittipaldi corria quando ele foi campeão da World Series. Puxando o vácuo ali do Luca Guiotto. Foi. Lembrando que aqui na corrida sprint só pontua os 8 primeiros. Então, passando o Gunther, eu ainda não vou entrar na zona de pontuação dessa corrida. O Gunther está perto. Três segundos a vantagem do Gunther. Mas ela vai despencar. Ele tá com o pneu médio da largada, trocou o pneu. Ali o Alma ainda continua preso atrás de dois carros da Terra. E o George Russell superou o Lando Norris, como eu imaginava. O Lando Norris bem apagado esse final de semana. Acho que não vai dar para abrir asa não. Eu queria era poder usar a mistura rica, mas aqui na Fórmula 2 não se pode mexer na mistura do combustível.
sair pressionando mais, eu tô mais rápido de reta. Estamos alcançando o carro à frente, mas cuidado, precisamos manter os mesmos pneus até o fim da corrida. Vamos lá, o mundo. Aqui eu vou poder. Será que eu posso abrir asa? Não, aposto, posso. Vocês estão aumentando o espaço entre você e o carro de trás em alguns segundos. Tá controlado. Beleza. Mirei confusão no outro carro da Arden. E pra quem não sabe, a Arden é a equipe do Christian Horner junto com seu irmão. Antes de chefiar a Red Bull, antes de tudo, o Christian Horner sempre foi chefão da Arden junto com seu irmão. A Arden que está aqui nessa categoria desde quando ela se chamava Fórmula 3000. Assim como eu também acompanho essa categoria desde que ela era a Fórmula 3000. Era a Fórmula 3000. Se eu não me engano, no último ano dessa categoria com o nome de Fórmula 3000, o Vitor Antônio Liuzzi foi o campeão. O Liuzzi, que acabou correndo na Fórmula 1, muito lembrado pela sua passagem na Force India, foi campeão da última temporada com o nome de Fórmula 3000. Primeiro foi Fórmula 2. Aí virou Fórmula 3000, virou GP2 e até que voltou com o nome de Fórmula 2 em 2017. Esse é o resumo básico da história dessa categoria. Ó, eu não estou na zona de pontuação dessa corrida, mas por estar entre os 10 primeiros, eu estou levando os dois pontos da melhor volta da corrida. Aí não importa se eu estou na zona de pontuação dessa corrida aqui. O Latifi vai partindo com uma vitória tranquila. Não sei aonde eu posso chegar, mas foi uma pena que eu tive que trocar o pneu. O desgaste desse pneu aqui, ó, o dianteiro esquerdo estava muito alto. O Fuzumi até saiu do caminho. Olha o cachorro do vizinho aí. A minha frente, Jack Aitken, que no momento é o único piloto que é uma ameaça de tirar os 30 pontos que o Sérgio Sete Câmara vai levando na sua super licença para ir para a Fórmula 1, já que corre esse boato de que o Sérgio Sete Câmara pode ser piloto da Williams no ano que vem, ao lado do George Russell, que provavelmente deve ficar lá, não tem para onde ir. Porque se o Bottas sair realmente da Mercedes para ir para a Ferrari, como ele mesmo disse, essa semana, provavelmente o primeiro da fila que vai pegar o assento é o Ocon. A não ser que o Sérgio Pérez realmente saia desse ponto, vá para a Haas. E aí, a distância do companheiro de equipe à sua frente é de 2,2 segundos. Jack Aitken pra cima do Merri, passou o Merri. E aí abrindo uma vaga lá na Vista Ponte, quem sabe a Mercedes não consiga encaixar o George Russell lá no ano que vem. Mas, enfim, é esse voto que corre. E que o Sérgio Sete Câmara pode ser piloto da Williams no ano que vem. Agora sim que o Lando Norris chegou naquela briga intensa pelo segundo lugar. E só agora que eu tô vendo aqui, o Nick De Vries abriu pro Gelael. Só que mesmo pro Gelael marcar pontos e subir ao pódio na Fórmula 2. Vocês viram aí que nas últimas corridas, quem tá acompanhando a temporada desse ano, o Gelael fez muita merda. Lá em Porricá, por exemplo, na largada da corrida principal, ele veio voando igual um louco. E acabou acertando o Mick Schumacher na rodada dupla de Silverstone na semana passada. Fez a mesma coisa, o Gelael ia largar do box e ele ficou tão puto com a situação que ele acabou desistindo, não só de correr a corrida do sábado, mas também a do domingo. E daqui a dois sábados, ou melhor dizendo, daqui a duas semanas,
quando a Fórmula 2 vai voltar para sua última corrida antes das férias, lá na Hungria. Ninguém sabe se o Miller vai aparecer na prema. Seria até o caso. Seria até o caso de subir algum piloto lá da prema na Fórmula 3. E tem um indiano lá que tá ganhando corrida e tá todo mundo pedindo para ele correr no lugar do Velael na rodada dupla da Hungria. Lembrando que o Grande Prêmio da Alemanha, o evento em si, é o único que a Fórmula 1 realiza na Europa e a Fórmula 2 e nem a Fórmula 3 acompanha. Por isso que no próximo final de semana só vamos ter Fórmula 1. E aí na Hungria, programação de volta ao normal com a Fórmula 2 e a Fórmula 3. Se eu não me engano, na Alemanha, após o Super Cup, ainda acompanha. Vamos ver se dá para atacar o R e o Jack Aitken na última volta. Por enquanto, só estou levando os dois pontos da melhor volta. Papei o melhor tempo. Só não fiz o melhor tempo mesmo no treino livre. Estou chegando. Infelizmente, não dá para ir mais longe do que isso. Corrida sprint já vai acabando. Lattes está partindo com uma vitória fácil depois que ele superou o Xanguelael na largada. O MR pegou pesado. Última volta. E o Jack Aitken vai virar algo fácil para mim. Tracionando ali. O Mer tá colado comigo. Ou seja, se eu tentar alguma coisa pra cima do Jack Aitken, o Aitken, Roberto Mer pode estar ali pra aproveitar. O Latifi já vem aí pra vencer a corrida. Já tô aqui na posição da largada. Vou me trancar, mas consegui aí tomar a sétima posição. Depois eu vou fazer as contas. O George Russell tá ali na quarta posição. Quem acabou se jogando bem com a minha troca de pneus foi o George Russell. Acho que se tivesse mais algumas voltinhas, igual a corrida longa, ele ia para cima dos dois carros da prema. E o Lando Norris vai para cima do Albon. Olha só, 6 segundos. O pneu aqui já quase desgastado. E tá aí a vitória do Latifi. Acho que provavelmente o Nick DeVries vai ser o segundo, o Velael o terceiro, George Russell o quarto, Albon o quinto, o Lando Norris o sexto. Eu com 7 câmeras vou chegar em sétimo e o Aitken vai ser o oitavo colocado. Aí, tá lá, 7 câmaras no nome do carro. Vamos ao pódio, ver o que ela é no pódio. Mais uma vitória fantástica da Dennis. David, o que você acha que fez a diferença hoje? Ele manteve a cabeça no lugar e foi assim que a vitória veio. Tranquilo, consistente, tudo de ruim que apareceu pela frente foi resolvido com calma e profissionalismo. Assim ele conseguiu se concentrar e tirar o melhor de tudo, do carro, da estratégia. Ele contornou todos os problemas durante a prova. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Dems é a vencedora de hoje. O Velael é indonésio, mas ali no pódio parece que dá bandeira de Mônaco e não da Indonésia. Aí ó, Nick DeVries, Latifi, Velael. E vou ver como é que tá a minha situação no campeonato depois dessa corrida em relação ao George Russell. A vantagem na ponta da tabela caiu depois de um resultado ruim do líder. E agora, David Valsec, deixa eu perguntar. Quem foi o piloto do dia? Eu vou de Jack Aitken. Pode ter sido uma da...